first period is 3-2 Ameta. Y aquí quiere el de vamos ese poco y tú haré gambar si la mano si la duerme y pone que sea poco happy. Dale ese moro que tu batama es de que sapo ni da sería que no. Dale ni mulai de que no, mulai to es de clase na lomba lupis usi ser ni con un saúde, con un saúde. Yaneke akhirnya juara dua. Sira tanwa se kar kontinua na tibra ironia ne kar kontinua tane si certificado. E é diferente então também o único tuja lápis lá dar um esse lápis e tá tendo sair uma arte oita pinta nesse cara que lança ele tuja cor mas e o único tá tendo um lápis cor nele então cara que é diferente o arte. I wanna love you and treat you right. I wanna love you every day and every night. We'll be together with the roof right over our heads. We'll share the shelter. Say, Pamela, say, Raylan. Gosta ali e aí a bofeteira. Cara, essa para além que ser esse cara é talento e pelo menos aprende sair uma arte, né? Artelos buat SMA pintar itu ya buat barang, friend.